Neste Natal, o Zé Elinho quer transformar a sua ceia em um verdadeiro sucesso, hein? Por isso, ele coloca cuidado e carinho em mais de 300 produtos diferentes. Tem temperos deliciosos para os seus pratos, farofas, azeitonas, lentilha e o nosso delicioso panetone caseiro. Olha, com tanta coisa boa assim, até eu, hein? Quero ser convidado para a sua ceia. Então vá agora ao supermercado mais próximo e leve esse sucesso para sua casa. Tenha um Feliz Natal e um Ano Novo, ó. Maravilhoso. Agora, Redes AL, vai. Redes AL!